Seja muito bem-vindo você concurseiro, você concurseiro, eu sou o professor Thiago. Esta é a questão 16 da playlist de questões da banca Sebrae, Questões de raciocínio lógico. Nesta questão nós vamos abordar o tema diagramas lógicos. Lembrando que todas as questões que eu estou postando no canal são questões que foram retiradas de concurso, e na descrição do vídeo tem dizendo certinho qual foi o concurso que você pode estar olhando a prova, olhando o gabarito certinho, tá? Vamos lá para a resolução. Certa prefeitura dispõe de 10 motoristas, sabendo-se que todos esses motoristas gostam de viajar e que 6 desses motoristas usam óculos. Considerando-se essa situação hipotética, é correto concluir que todo motorista que gosta de viajar usa óculos. Então vamos para a resolução. É, eu tenho aqui o grupo dos motoristas, vou colocar representado pela letra M. O grupo dos motoristas está dentro de um grupo maior que é o grupo dos que gostam de viajar. Vou colocar como GV. E aí ele diz aqui, ó, todo motorista gosta de viajar. Só que ele não tem, é, ele só tem 10 motoristas e aqui ele fala que seis deles usam óculos. Então, se a gente colocar aqui os que usam óculos, vou colocar pela letra O, eu vou ter seis. Como meu grupo de motorista tem dez motoristas tem 10 motoristas, o que acontece? Essa região que eu estou achando vai ter o quê? Quatro motoristas que não usa óculos. Então, como ele diz na letra A que todo motorista que gosta de viajar usa óculos está fora. Todo motorista que usa óculos não gosta de viajar. Está errado. Por quê? Todo motorista gosta de viajar. Independente de usar ou não óculos, eles gostam de viajar, que é o, o grupo que está por fora, né? o grupo maior. Todo motorista gosta de viajar. Então aqui está. Fora. Existe motorista que não usa óculos e não gosta de viajar. Também está errado, porque todo motorista gosta de viajar. Existe motorista que usa óculos e não gosta de viajar. Também está fora. Sobrou apenas a letra E. Existe motorista que usa óculos e gosta de viajar, que seriam esses seis aqui. Eles usam óculos e gostam de viajar. Alternativa correta: letra E. Deixe aí no comentário para qual concurso você está estudando e vejo você na próxima resolução.